Beleza? Sejam todos muito bem-vindos. É uma grande alegria e satisfação nos encontrarmos aqui, FOP, no canal Litera Memes. Chegada, hoje a obra é simplesmente maravilhosa. Primeiro livro indianista, primeira obra indianista do Brasil. E cara, vocês vão curtir horrores, de verdade. Ah, mas eu vou assistir um filme e faço vestibular. Teus órgãos, cara, teus órgãos. Vamos conhecer então essa história magnífica. Lembrando que o Caramuru, o Diogo Alves, existiu de verdade, hein? A Catarina, né? A Paraguaçu, existiu de verdade, eles realmente casaram na Europa e realmente essa história aconteceu? Sim, só que esse livro é de 1700, então, resumindo, tem muita coisa ali no meio, a mais, claro, né, moçada? Claro, com certeza. Senhor, o que você está falando? Que casou? Vamos lá, vamos entender essa bagaça aí. Um pouquinho sobre o Frei de Santa Rita Durão, né, o autor, interessantíssimo, ele faz parte do arcadismo. Nós já tivemos uma aula do Uruguai, de Basílio da Gama, e o Basílio da Gama também faz parte do arcadismo, só que eles não estão envolvidos na Inconfidência, cara. Tá? Então, os autores Inconfidentes, Frei da Santa Rita Durão, teus órgãos, tá? Ele estudou no colégio jesuíta e, assim como o Basílio da Gama, ele também, durante o governo de Pombal, sofreu perseguição. Então, tipo, cara, ele fez essa obra assim para mostrar que ele não era jesuíta mesmo e tal, enfim, para mostrar que ele estava de fora dessa onda aí, beleza? Então, vamos conhecer essa magnífica história do Frei de Santa Rita Durão. Aqui tem algumas características, tá? É um poema épico de 10 cantos. É influenciado por Camões, beleza, tem o selo oficial de Lisboa ali e tal, a estrutura desse poema épico, né? Ah, nós temos, onde que aconteceu isso? Onde aconteceu isso? Cara, aconteceu isso na Bahia, é o nascimento da Bahia, Tigrada. Beleza? Nós temos ali um mapa, a Ilha de Taparica, que vai ser importante na nossa história. Nós temos ali o Jack Sparrow representando o Caramuru. O que que quer dizer Caramuru, né, cara? Tem toda uma lenda sobre o nome Caramuru, Deus do Trovão, o Thor, mais ou menos isso. Nós temos o Caramuru peixe, né, o peixe elétrico e tal. Vamos conhecer a história deste homem, Diogo Álvares, que a bordo de um navio, naufragou na costa da Bahia, afundou esse navio, sobraram apenas meia dúzia ali de tigrada, e essa meia dúzia caiu nas mãos dessa tribo terrível, os Tupinambás. Então, cara, professor, igual a história do Hans Stalin, que você postou no teu canal e tal. Cara, mas essa história é brasileira, né, cara? Então é mais massa. Vocês vão curtir de verdade, beleza? Vamos lá então conhecer. Ali está os Tupinambás. Pra quem não tá ligado, né? Tá ali, ó. Marronzinho ali, Tupinambá. Tem Tupinambá lá em cima, não interessa. Vamos nos concentrar ali aonde aconteceu a nossa história, beleza? Sossegado, moçada? Vamos lá então. Diogo Álvares, o Caramuru, conhecido como o pai biológico do Brasil. Ele representa a miscigenação, a primeira miscigenação ali entre português e índio, cara. Um herói, um colonizador, um missionário e, acima de tudo, um deus, cara. Um deus do trovão brasileiro, tá ligado? Cara, professor, vou assistir um filme e já era, professor. Porque no filme tem lá o Selton Mello, né? E a Paraguaçu e a Moema, que são irmãs, o Taparica e tal. E é bem engraçado, o filme de 2011, né, cara? Cara, o filme de fato é muito engraçado, mas, velho, o livro vocês vão curtir horrores, beleza? Então esquece o filme, vamos lá. Tigrada, eis que nós temos aí essa região maravilhosa. Nessa região, uma embarcação afunda, hein? E aí, cara, no meio dessa tragédia, apenas sete sobreviveram, tá? Sete mais um, vamos ver daqui a pouquinho, tá? E aí, cara, esses caras vieram, nossa, socorrendo e pedindo socorro. E aí a indiarada foi lá e ajudou a salvar esses caras. Só que quando eles trouxeram para a praia esses caras, eles viram que os índios faziam com os outros caras que estavam vindo, né? Que os índios fizeram? Comeram. Velho, pensa em imaginar você se afogando, aí você é resgatado por uma tribo indígena, aí você, tipo, nossa, valeu, obrigado, parceria. E aí quando você olha pro lado, os caras estão tipo The Walking Dead, ó, correm depois de crê-lo ao pasto horrendo, e retalhando o corpo em mil pedaços, vai cada um famélio trazendo, qual um pé, qual a mão, qual os outros, e outros, crua carne vão comendo.
tanto na infâmia gula, vão assim assar, comendo desse jeito, cara. Torrando ossos e comendo. Então, tipo, cara, os índios não iam desperdiçar comida, tá ligado, velho? E os outros que sobreviveram ficaram, tipo assim, velho, a gente tá ferrado, velho, a gente tá ferrado, velho. Diogo Álvares, que daqui a pouquinho, a aparição de Diogo Álvares foi massa. Porque ele surgiu, assim, atrás de uma pedra, cheio de algas, sei lá o que, no corpo dele, assim, e tal. E quando os índios viram aquilo, acharam que era um manguia, um caramuru, um troço absurdamente feio, né, cara? Que surgiu cheio de plantas e algas e tal, não sei o quê. E depois, no filme, até tem uma parte que ele dá um tiro e acerta a ave lá e tal, e os índios ficam louvando ele como se fosse caramuru. Vamos entender melhor isso no filme, no livro, beleza? Então, quando o Diogo Álvares viu aquilo, ele falou assim, velho, vamos morrer, cara, vamos morrer. Vamos morrer. Bem, os sete, então, estão presos numa gruta, beleza? E aí, cara, o caramuru, o Diogo Álvares, que é o nosso principal da história, ele tava meio machucadão e tal, beleza? E aí ele conseguiu tirar uma arma, velho. No meio dos destroços da embarcação, ele pegou uma arma. Os índios não sabiam o que era aquilo. E ele começou a usar essa arma como se fosse uma bengala, tá ligado? Os índios, ah, pedaço de pau, deixa o cara usar, né, pô? E ele juntou pólvora, levou lá para a gruta onde eles estavam presos, e ele falou, velho, eu tenho aqui um cajado, que na verdade é uma arma. Os amigos, tipo, pô, parceria, né, cara? Parceria. Velho, vamos então alimentar os nossos prisioneiros. Velho, que alimentação maravilhosa, velho. De todos os sentidos, tá? Eles recebiam frutas, ali tem alguns exemplos, recebiam as mulheres, eram integrados à tribo, então eram muito bem engordados, para depois, obviamente, serem comidos, né, cara? Que barbaridade. Gente, isso aconteceu, cara. Isso aconteceu. E no dia, vamos supor assim, do sacrifício brutal, aconteceu uma tragédia. Que bom que aconteceu, né? Um índio, tá? Sergipe surgiu, cara. Do meio do nada, junto com uma galera, moça, uma galera. Esse índio Sergipe surgiu e começou o ataque. Pedra e flecha, tiro e grito. E no meio daquela confusão, daquela briga, daquele fight, cara, o caramuru ficou tipo assim, velho, o que eu faço, tá ligado? Defendo os índios que estão comendo meus amigos ou ataco os índios inimigos, que não sei se são tão inimigos assim, ou defendo os índios que estão comendo meus amigos, velho. O que eu faço da minha vida, cara? Não faço ideia, não faço ideia. Então, cara, no meio daquele fervo, no meio daquela confusão, o nosso grande índio, o Diogo pega a sua arma e pei, dá um tiro, velho. Cara, quando ele dá um tiro, velho, a galera sai correndo, velho. A galera sai correndo e os índios, né, se sentem agora vitoriosos, porque eles escaparam desse ataque de Sergipe, tá? E além de tudo, nós temos um homem que tem o poder nas mãos, o poder de afugentar tribos. E aí começaram a valorizá-lo e a endeusá-lo como se fosse o deus do trovão, o grande caramuru, né, moçada? O deus do trovão, né? Toda em terra prostrada exclama e grita, Tupã caramuru, temendo um raio, pretendo ter por deus quando permita o que estão vendo em pavoroso ensaio. E aí, cara, os caras começaram a valorizar. Resumindo, nós temos um deus junto com a gente, tá ligado? E caramuru falou assim, velho, eu me dei bem, cara, eu me dei bem. Gente, e aí, o que aconteceu? O Gupeva, um dos líderes da tribo e tal, virou amigo do Diogo Álvares, do caramuru. E aí começaram a conversar como que era lá e como que é aqui, como que é a religião de vocês, como que é a justiça de vocês e tal. E eles começam a conversar, a se tornarem grandes amigos. Aí mora o problema, tá? O Gupeva apresenta a noiva dele para Diogo Álvares. Quem é a noiva dele? Resumindo, ele apresentou a noiva pro amigo Talarico, tá ligado? Ó, já aparece o chifre ali, velho. O Gupeva apresentou a esposa dele, falou, ó, essa aqui é minha esposa, minha noiva, né, e tal, beleza, beleza. E o Diogo Álvares curtiu Paraguaçu. Aqui tem a descrição de Paraguaçu, veja só. Paraguaçu, gentil tal como teve, bem diversa de gente tão nojosa, de cor tão alva como a branca neve, e donde não é neve, era de rosa. O nariz natural, boca muito leve. Velho, para tudo, cara. Vamos parar aqui, vamos parar aqui. Iracema, virgem dos lábios de mel, hein? Do hálito de baunilha. Beleza, até vai.
Agora, uma Índia branca como a neve, velho. Uma Índia Frozen, tá ligado? Uma Índia Elsa. Let it go. Ah, dá licença. Você imagina um monte de indiará, de repente uma Índia branca. Bem branca, assim, pela dona, né? Bem faceira. Velho, brilhando. Cara, que viagem é essa, cara? Enfim, você tá ligado, né? O que aconteceu? A Paraguaçu e o Diogo Alves se encantaram, né? E o Gupeva virou chifrudo, né, cara? Trágico, trágico. Né? Claro que o Diogo Alves curtiu o Paraguaçu também curtiu um deus, tá ligado, velho? E aí deu ruim, né, moçada? Olha a conversa dela, ó. Esposo, teu nome ignoro, mas não teu coração, que no meu peito, desde o momento em que te vi, que o adoro. Não sei se era amor, que era, se era respeito, mas sei do que então vi, do que hoje exploro, que de dois corações, um só foi feito. Quero o teu batismo, quero a tua igreja, meu povo seja teu povo, meu Deus seja teu Deus. Ah, velho, dá licença. Cara, olha o que ela disse, ó. Ter-me-ás, caro, ter-me-ás sempre ao teu lado, vigia tua, tu só serás o meu senhor, tu serás meu dono. Ah, velho. Cara, resumindo, cara, os dois estão apaixonados e o Gupeva deu ruim, né, moçada? Deu ruim. Trágico, trágico. Vamos continuar. Velho, à noite com o Pepe e o Diogo conversam, né, sobre as belezas daqui, as belezas de lá, coisa e tal, e tal. E aí, cara, é interessante que quando os índios começam a contar sua religião, o Diogo Alves fala assim, velho, esses caras podiam muito bem conhecer a minha religião e tal, não sei o quê. Pois bem, vamos acelerar essa história aqui. Eis que um índio viu o ataque do Sergipe e contou para o vilão da nossa história, o Jararaca, velho. O Jararaca, cara. E chegou pro Jararaca e falou assim, Jararaca, você mandou o Sergipe lá e nós levamos um couro, tá? Por quê? Porque eles têm um deus, cara, tá ligado? Com eles. E pior que isso, lembra a mina que você tá afim? Adivinha quem que é a mina que o Jararaca tá afim? Ah, lógico. A Índia Frozen. A Caramuru, tá ligado? A Caramuru, retardado. A Paraguaçu, tá ligado? Velho, claro que é a Paraguaçu. Então, o Jararaca ficou indignado por duas coisas. Primeiro, por darem a Paraguaçu pro Gupeva, que é um bunda mole. E pior, cara, o Gupeva dá a noiva dele pra um desconhecido, cara. Ah, vai se lascar, meu. Então, o Jararaca falou assim, velho, o bicho vai pegar, tá ligado? Jararaca ficou pistola. Uniu várias nações indígenas para enfrentar os tupiniquins, para enfrentar a tribo de Gupeva, de Paraguaçu. Então, cara, prepare-se para o fight. Eu sei que você está acostumado a ver briga de índio desse jeito, né? Dois índios ali se abraçando, né? Tipo, ah, bururu, né? Ah, faz favor. Velho, briga massa, velho. Briga topzera, tá ligado? Ó, nossa, uma galera. Vamos lá para vocês, vamos mostrar. Olha a tribo do Jararaca. 40 mil índios. Você imagina, ah, senhor, eu vi 15 desse lado e 20 de outro. Ah, faz favor, cara. 40 mil índios de um lado. Do outro, 30 mil mais 6 mil valentes mais 1000 amazonas, velho. Cara, mulherada no fight também, cara. Então você fica, ai não, briga de índio, é... Ah, faz favor, vergonha de profissão. Velho, fight gigantesco, cara. Uma batalha épica aconteceu por causa de Paraguaçu, velho, tá ligado? E no meio daquele fight, no meio daquele fervo, olha só a descrição. Manja, Esparta, Esparta não. Esse filme aí, 300, cara, é 300, não, esqueci. Ah, esqueci o nome desse filme, cara. É isso aí. Beleza? Cara, manja, velho. Aquela chuva de flechas? Sim. Muito sem nome despojou da vida. Entre mil dardos de que tem cingida, dando-lhe asas à dor, saltando voa. Voa mil setas, desde a expressa rama. Um chuveiro de tiros lhe derrama. Cada tronco é um castelo. A oculta multidão bramindo clama. E o resto, que em caverna se escondia... ao rumor da vitória concorria. Então, tipo, cara, pensa em aquela nuvem de flecha. Galera se escondendo atrás de árvore, tá ligado? Do que tivesse ali pra conseguir se escapar daquela nuvem de flecha.
E no meio daquele fight, Jararaca olha e quem é que estava lá moscando? O Diogo Alves. E o Jararaca falou assim: velho, é aquele brancão que eu quero pegar, velho. É aquele índio velho, é aquele deus ali que eu quero matar, velho. E o que que ele pegou? Ele mandou o pássaro que estava na cabeça dele. É sério isso. O Jararaca tinha um pássaro que ficava na cabeça dele, tá ligado? E ele pegou um corvo, esqueci qual ave que era agora. E ele pegou e mandou aquela ave atacar. E falou, pega, pega, né? E aquela ave saiu da cabeça do Jararaca. E foi, ah, essa vai ser minha maior vigarice. E ó, véio, e aquela ave vindo. Véio, imagine a cena, Diogo Alves lutando, para, não sei o quê. De repente ele olha assim, uma ave sendo na cabeça de um outro índio, tá ligado? Que viagem, cara. E aquela ave veio bem louca pra acabar com ele, cara. Nesse momento, vindo aquele urubu, né? Uma vez, Flamengo, sempre é Flamengo. Quem que apareceu? O Liverpool. Nossa. Cara, o que aconteceu então, velho? Diogo Alves não teve outro jeito, né, cara? Pegou aquela espingarda bengala dele, ó. Pei. Acabou com passarinho, velho. Acabou com aquele corvo, aquele ser, aquele animal, que esqueci o nome lá. Velho, pof, caiu. Quando o Jararaca viu aquilo, ficou tipo, velho, meu passarinho, cara, que desgraça é essa, cara? E no meio daquele fervo, velho, o que aconteceu? Jararaca levou uma frechada mesmo, tá? Ah, dislike. Que dislike? Que frechada mesmo, tá? Ele levou uma frechada. O que o Jararaca fez? Olha a pira do Jararaca. Pegou aquela frechada que ele levou, né? Tirou dali, meio que jogou no veneninho, tá ligado? E ó, atirou. Adivinha quem, cara? Paraguaçu, meu irmão. Se eu não posso ter essa mina, ninguém mais vai ter, cara. E Paraguaçu cai no chão, velho. E o pior, você vai ficar de cara agora. Paraguaçu cai. E os índios que estavam em volta olharam para aquilo e falaram assim: tá na mesa! Velho, os selvagens pensaram em comê-la ali mesmo. A menina nem morta tava ainda, tá ligado? Ela levou a flechada, caiu no chão, os caras, pô, vamos comer essa mina aqui, cara, tá ligado? Porque tá ligado que a alimentação, você não vai comer só, você vai ganhar toda a força e tudo mais. Então os caras pagavam um pau violento pra Paraguaçu. Não só pelo fato de ela ser bonita e branca como a neve, blá blá blá, mas ela também era muito guerreira, muito forte. Então se a gente come essa mina aqui, dividimos os pedaços dela, a gente também vai ficar forte. E a gula acendeu, tá ligado? E os caras começaram a querer comer a mina ali, deu o que deram, tá ligado? Velho, e aí, moçada, o que aconteceu? O normal é você chorar, ficar triste, então, e depois comer a pessoa, né? O normal. Mas eles queriam comer na hora ali, velho, tá ligado? Por sorte, o Alves apareceu e falou assim, não, sai fora, essa mina tá viva aqui e tal. E resgatou a mina. Deu ruim o ataque? Deu. Gupeva tá preso. Tá? Lembrando que foi muito massa a prisão de Gupeva, cara. Tô pulando um monte de coisa pra encurtar o livro aqui, mas já tem quase 20 minutos. Mas enfim, Gupeva tá preso, cara, tá ligado? E aí, velho, deram um monte de pedra pra Gupeva atirar nos índios, tá ligado? Bati no Gupeva, falou assim, agora tá aqui esse bando de pedra pra você xingar a gente e jogar pedra na gente. Porque os índios são loucos. Pra quê? Pra gente ver como esse guerreiro era feroz, cara. E se esse guerreiro é feroz, a gente vai comer esse cara. Velho, deu ruim, cara. Deu. E o Jararaca? Jararaca perdeu o bicho dele lá, né? Cara, Jararaca tá pistola, velho. Jararaca, então, reúne nigromantes. Ah, sai fora, velho. Zumbi. É, velho. The Walking Dead, eu falei pra você. Velho, Jararaca chama nigromantes pra levantar aquela indiarada morta, velho. Não, você tá de zoeira, velho. E preparar um novo ataque. Cara, isso é incrível, cara. Olha que livro é esse, velho. Que livro é esse, cara? O povo brasileiro não valoriza a literatura brasileira. Fica lendo com as porcarias americanas, inglesas, não sei o que. Ai, ator, escritor, não sei o que. Jack Tolkien. Velho, toma banho, velho. Que é de Caramuru, pô. Ah, professor, mas você tá falando isso, é retardado. Se o Freitas da Rita Durão, não interessa. Continuamos. Velho, vamos lá. Já salvaram, então, a nossa linda, maravilhosa, né? E aí, cara, o Jararaca teve um plano. Ele pensou assim, velho, vamos atacar a ilha de Taparica, onde mora o sogro de Diogo Alves, o pai de Paraguaçu. Fazendo esse ataque, ele vai ficar pistola e vai querer nos atacar.
vai nos atacar pelo rio. Então a gente prepara uma armadilha muito massa e vai ganhar do Diogo Alves. Cara, preparamos? Sim. Qual que é a armadilha? Atacamos, ganhamos, prendemos o pai lá daqui para Paraguaçu, tá, blá, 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 blá. E quando eles vierem nos atacar pelo rio, cara, o que que vai acontecer? A gente vai estar tudo intocado aqui, tá ligado? No meio do mato. E aí, cara, vai vir os barquinhos, nós vamos metralhar os caras, metralhar com flecha, tá? Vamos acabar com esses caras, vamos acabar com esses caras. Velho, Diogo Alves falou assim, velho, esse ataque tá rolando com uma cara de armadilha. O que que nós vamos fazer agora? Vem comigo. Falou pra Indiarada. Indiarada, nos navios que afundaram, sobraram alguns canhões. Velho, canhões, cara. Sabe aquela musiquinha? Um índiozinho foi passear além da montanha na beira do mar. A mamãe gritou. Qual é que... Esse é dos patinhos, Dardado. Qual que é a música dos índios? Um índio. Não sei a música. Índio, com seu orgulho. Ah, esqueci a música. Do índio da canoa. Ah, não sei, esqueci a música. Mas você pensa em índiozinho na canoa, né? Não, que nada. Os índios foram pra canoa? Sim. Mas, velho, com um canhão, velho. Canhão dentro da canoa dos índios, cara, tá ligado? Você fica tipo, não, velho. Não pode ser verdade. Sim, é verdade. E olha o esquema do Diogo Alves. Primeiro ele mandou várias canoas cheia de pólvora dentro, tá ligado? E mandou essas canoas, tá ligado? E os outros índios estavam tudo atrás dos canhões, tá ligado? E aí, cara, o que aconteceu? Os índios que estavam tudo tocado viram aquelas canoas chegando e já se armaram, tá ligado? E começaram a tirar flecha nas canoas, só que as canoas estavam vazias. Então os índios foram lá nadandão, bem faceiro, chegaram até a canoa para ver como é que estava a situação. E quando chegaram lá, pasmem, a canoa estava cheia de pólvora, velho. E aí o que que os índios de Diogo Alves fizeram? Flecha incendiária, maluco. E começou a pegar fogo nas canoas, cara. E quem se safou, safou. Os índios começaram a voltar a nado, tá ligado? Só que quando eles voltavam a nado, desesperados com aquilo, tiros de canhão vinham. E pior, outros índios saíram do mato armados até o dente, cara, por Diogo Alves. Diogo Alves ensinou em gerado, ó, vocês pegam essa arma aqui, a shotgun, troca aqui a arma, tchuc, tchuc, velho. Então, tipo, imagine, velho, o desespero de Araca, tá ligado? Jararaca tinha um plano de surpreender o inimigo e quem foi surpreendido foi ele, tá ligado? Por canhões, por índio com trabuco, tá ligado, velho? Ah, eles eram minoria, sim, mas o índio com uma arma, bom, cara, indignado, sai correndo, velho. E no meio desse cara, Jararaca olhou para Diogo Alves e mandou o seu pássaro. Não tinha pássaro mais, né, cara? Então o que aconteceu, velho? Rolou um fight entre os dois, cara. E o fight foi violento. Claro que Diogo Alves, né? Pei, acertou Jararaca. Jararaca morreu depois. Bah, não quis matar, sacrificado, enfim. Mas, cara, a batalha dos dois foi épica, velho. Eu vou adiantar aqui para nossa história. Vamos ter que acelerar, vamos ter que acelerar. Acontece que a notícia de que Jararaca perdeu a batalha se espalhou. Eu tenho certeza que foi uma Amazona que contou todo mundo, mas não interessa, não interessa. Velho, uma índia ou um índio, sei lá o quê, contou essa notícia para todo mundo, velho. Falou assim, velho, os índios agora todos viraram deus, eles têm trovão na mão, cara. Eles têm trovão nos barcos, velho. Os caras estão muito potentes. E aí todas as nações que se aliaram contra os tupiniquins, né, contra os tupinambás lá e tal, resolveram prestar homenagens ao rei do Brasil. Ah, velho, o rei do Brasil, cara, sim. E aí todos eles foram até a tribo lá e ofertaram que eles tinham melhores, de melhor, a sua comida, as suas coisas e principalmente as suas filhas, cara. Claro que eu, sogro índio, quero que a minha filha se case com Deus. Ah, mas ele já é casado com o Paraguaçu. Sim, né, cara, mas a união desse casamento vai nos ajudar, tá ligado? E os meus netos vão ser deuses também. Então, tipo, cara, começaram a surgir muitas minas para o Diogo Alves. Claro que do caramuru poético, ele só tinha olhos para Paraguaçu, blá blá blá, e tudo mais e tal. Então, essa história de que a Moema era irmã de Paraguaçu, blá, isso é no filme, cara, isso é no filme, tá? Na história real, Moema era filha de uma tribo inimiga que foi dada a Diogo Alves.
E Moema e as outras esposas odiavam Paraguaçu. Tinham inveja dela, cara. Queriam a morte dela, cara. Conspiraram para tirar a vida. E como a situação estava insustentável, uma coisa aconteceu, tá? Digamos que uma embarcação afundou, né? Uma embarcação, acho que espanhola e tal, afundou, né? Ali na região. O Diogo Álvares ajudou a resgatar essa galera, consertou a embarcação. E aí resolveu fazer o seguinte, já que a Paraguaçu estava correndo risco de vida, né? Risco de morte, na verdade, correndo risco ali forte, no meio da entrada que iria matar por inveja e ciúme, ele pensou, velho, eu vou pegar essa mina que eu amo, tá ligado? E vamos conhecer a França, eu vou voltar pra Europa também, beleza? E aí ele pegou e foi pra Europa, cara, isso é verdade, professor? Sim, isso é verdade. E chegando lá na França, aliás, esqueci um detalhe importante, eles fugiram de madrugada, cara, pro barco e começaram a ir embora. E aí, cara, a mulherada saiu correndo, chorando, desesperada, porque Caramuru ia embora, velho. E 10 mulheres começaram a chorar, chorar. E uma delas, ou não, várias, na verdade, se jogaram ao mar e começaram a nadar pra alcançar o barco, cara, pra não deixar Diogo Álvares ir embora, meu. E aí, algumas vezes não iam conseguir alcançar o barco, obviamente, né, moçada? E voltaram, mas Moema não, cara. Moema gritava e nadava, e gritava, pedindo para que ele mandasse um raio e acertasse ela, porque ela não ia sobreviver sem ele e tal. Não sei. Cara, olha só que garanhão, velho, tá ligado? E aí, cara, o que aconteceu? Moema não resistiu, cara. Moema nadou até o limite e, infelizmente, morreu. Olha que ela gritava antes de morrer. Tens coração? Me ver aflita, quem não fazer nada? Mande um ai pra mim, porque não se esconda? Dispara um raio em mim, seu cruel, por favor, né? E depois de tanto chorar e implorar para que o seu amado olhasse para ela, ela infelizmente perde o limbo dos olhos, pasma e treme, pálida cor, aspecto moribundo, com mão já sem vigor, soltando leme entre as falsas escumas, desce ao fundo. Mas na onda do mar, que irá do freme, tornando a aparecer desde o profundo, dizia, ah, Diogo cruel, e aí sorveu na água. Cara, que bad a morte de Moema, cara. Você fica tipo, cara, que tragédia, velho. E olha só, choram as baías as ninfas belas, que nadando a Moema acompanhavam, e vendo que sem dor navegavam delas, a branca praia com furor tornavam. As outras desistiram, mas ela continuou. Nem pode o claro herói sem pena vê-las, com tanta provas de amor que lhe davam, sem mar que lembra o nome de Moema, sem que o amante chore e o coração grato gema. Cara, que triste, velho, que triste. Mas vida que segue, né, vida que segue. Chegaram até a França. Na França, são hospedados num hotel. Na corte, né, cara? E aí rola o casamento, né, de Diogo Álvares, rei do Brasil, com Catarina de Médicis, ou Catarina Brasilis, que é a nossa Paraguaçu. Cara, por que rolou esse casamento, que foi um momento ímpar na história, onde uma índia degredada, casam-se na França como reis do Brasil? Por que isso aconteceu? Simples. O rei da França queria negociar com esse rei do Brasil e escantear Portugal, tá ligado? Ó, stonks. Então, cara, o que acontece então, velho? Ela é ensinado a ela a tradição católica, ela se batiza, ela é católica fervorosa, ele é completamente apaixonado por ela, rola o casamento e tal. E o rei da França, preocupado com a nossa Amazônia que está em chamas, tá ligado, velho? Preocupado com o nosso meio ambiente, querendo cuidar das nossas reservas naturais, quer fazer amizade com o Diogo Álvares. Do tipo assim, velho, vamos fazer o seguinte, nós te damos espelhinhos, negócio aqui, Paranauê e tal, e você me dá o que vocês têm lá. O que vocês têm lá de bom, tá ligado? E o Diogo Álvares, né, Tongão, começa a contar um pouco sobre os animais, a flora, a fauna, enfim, tudo que tem no Brasil. Cara, é muito poético isso, né?
O mais rico e importante vegetal é a doce cana. Todo o açúcar brota, espremido e moendo ao suco bota, que acaso a antiguidade imaginava. É sustento comum, raiz prendada, onde se extrai com arte útil farinha. Do que estamos falando que esse mimo... De que estamos falando que não saudar? Sim, a mandioca, velho. E ele começa a descrever nossas belezas para a França, do tipo, velho, se for pro Brasil lá, cara, tem cana-de-açúcar, tem mandioca, tem que saudar a mandioca, né? O milho, né? E, enfim, vamos lá. Cara, que mais que tem? O abacaxi, velho. Olha o ananás, né? Das frutas do país, a mais louvada é o régio ananás. Fruta tão boa que a mesma natureza namorada quis como rei cingi-la de coroa. É a fruta rei, tem coroa, cara. Tão grato o cheiro dá que em uma talhada surpreende o olfato de qualquer pessoa que não conhece ainda o ananás. Fragrância única do paraíso. Cara, que linda descrição do abacaxi, tá ligado? A madeira, poderosíssima, poderíamos construir vários navios, né, pra Europa, enfim, quando ele começa a contar isso aí, o rei fala assim, o Henrique, né, fala assim, velho, vamos se juntar, cara, vamos se juntar, mas Diogo Alves era o nosso herói da história, né, e ele não aceita essa negociação com os franceses, fiel à monarquia portuguesa, volta para a sua tribo, e o nosso francês ficou na bad por não cuidar da nossa Amazônia em chamas, beleza? Sossegado, moçada? Enfim, voltando ao Brasil, Catarina do Braguaçu profetiza e começa a ter visões. E ela conta como foi a Confederação dos Tamoios, a Vila Gaillon, né, da França e tal, como é que foi a batalha de Vila Gaillon. Enfim, toda aquela parte que aconteceu histórica do Brasil, lembra que é um poema épico, foi retratada em visões de Paraguaçu. Por quê? Porque aconteceu de fato no Brasil, né, moçada? E chegaram ao Brasil, infelizmente, o Taparica já estava morto, o Peva também, blá. E os dois vieram e viveram felizes para sempre. Ali uma imagem de Catarina do Brasil, né, a nossa saudosa e maravilhosa Paraguaçu. E tem várias lendas, tem uma lenda lá, só para a gente fechar nosso vídeo, já passou de 30 minutos. Mas enfim, tem uma lenda, cara, que a Paraguaçu, ela sentiu que tinha uma criança no naufrágio que teve, dentro do navio ainda, né? E aí Diogo Alves falou assim, se ligue, mulher, já o navio já afundou, a gente já foi lá, pegou tudo que tinha, não tem mais nada. Se tivesse alguém vivo, eu estaria morto essas horas. Ela, não, eu vi uma criança no navio. Ela falou assim, não tem criança, não podemos trazer criança. O navio afundou, não tem mais nada. Tem uma criança, sim. E todos os índios foram lá, no navio naufragado, vasculharam o navio e encontraram a imagem da Nossa Senhora, né, com Jesus no colo, velho, com Jesus no colo, uma criança. E aí, cara, essa imagem dessa santa virou, foi louvada, blá, blá, blá. Enfim, então ela virou tipo como se fosse uma santa, de fato, no Brasil. Tanto é que foi enterrada lá na Igreja Nossa Senhora da Graça, na Bahia. Tá ali o enterro de Caramuru e de Paraguaçu, né? Falei a mesma coisa. Ah, certo, certo, certo. E aí, cara, a história dos dois virou Brasil afora, né, moçada? O que eles fizeram não está escrito em livro algum. Mas essa, de fato, foi uma história real, cheia de lendas e histórias e acrescentações, que aconteceu no nosso primeiro romance. Primeiro romance, não. Primeira obra indianista no nosso país. Beleza? Fechou? Tirada? Muito obrigado pela sua atenção que foi dispensada. Até nosso próximo encontro. Se for permitido, tchau, povo. E, se inscreva no canal, deixe seu like e já era. Valeu, moçada. Falou.